Segir Mihailo að koma utan á fær hlaupi frá honum og Mihailo 3-0 Þetta var geggjusók og nú var það Frederico Orri lætur hann fara og leið og snertingin kom þá Direito, levantou, Helder tentou no bate-rebate, tirou Carlos, tirou mal, Fred Saraiva, Danilo Fernandes, monstruoso, Fred Saraiva é o nome dele, cabelo descolorido, é a primeira vez que ele pega na bola, ele quase criou essa chance, ele criou, o Danilo foi bem demais, veja aí, é bom esse Danilo Fernandes, mãos trocadas, escanteio. Valente o time do São Paulo, brigando até o fim, Fred Saraiva, Danilo Fernandes, 46 minutos, Fred Saraiva teve mais uma chance para empatar o jogo para o São Paulo.